Eu sempre soube que um conto de fadas poderia virar um pesadelo. Só não imaginei que o meu começaria no dia em que minha mãe fechou os olhos para sempre. Eu era pequena demais para entender por que o cheiro de café quente sumiu da cozinha, ou porque o colo dela virou vento. Meu pai, com o rosto todo molhado de lágrimas, trouxe outra mulher para casa. Uma mulher que usava perfume forte e tinha um sorriso falso. Ele a chamou de a tia Isabel. Eu não quis chamá-la de nada. Só queria minha mãe de volta. Mas ninguém escuta uma criança que grita no silêncio. Meu pai muito menos. A primeira noite sem jantar foi meu castigo por não dizer a mamãe a ela. Chorei escondida, com o estômago cantando de fome, enquanto ouvia risadas abafadas atrás da porta trancada do quarto deles. Com o tempo, fui aceitando a fome, o silêncio e o medo. Quando meu pai ficou doente, mais magro a cada dia, ela dizia que era castigo por ele ainda pensar na outra. Eu via nos olhos dele que acreditava. Antes de partir, ele me segurou a mão com os ossos salientes sob a pele pálida, e sussurrou: "Promete que não vai me deixar sozinho com ela?" Eu não respondi. Depois do enterro, a tia se tornou tudo: dona da casa, dona do meu dinheiro, dona de mim. Isabel me vigiava como se eu fosse um cofre ambulante. Eu não tinha amigos, não tinha viagens escolares, não tinha moedas para balas coloridas. Mas tinha medo. E fome. E uma esperança que se alimentava de silêncio: quando fizesse 18 anos eu fugiria. Mas antes disso, a loucura dela chegou primeiro. Quando o marido novo, um rapaz bonito como um comercial de academia, começou a sorrir para mim na cozinha, ela enlouqueceu. Gritou, quebrou pratos, bateu com uma frigideira quente na minha mão. A marca ficou. Numa noite de chuva, me arrastou até a varanda do 7º andar e, segurando meus pulsos finos, berrou que me jogaria. Eu gritei. Eu gritei tanto que algo dentro de mim quebrou. Quando acordei, minha voz não existia mais. Eu respirava, mas não falava. Ela sorria, satisfeita. O silêncio era a coleira perfeita. Ouvi planos atrás da porta: vou levá-la para o interior. Lugar remoto, sem curiosos. Um rio fundo resolve tudo. Minha garganta queria gritar de novo. Só saiu o ar. No dia seguinte, me enfiou num carro velho, uma mala jogada no banco de trás, e seguimos estrada adentro. Asfalto que virava terra, terra que virava trilha. Árvores me olhavam como guardiãs indiferentes do meu destino. Fingi precisar ir ao mato. Isabel bufou, impaciente. Quando me virei para os arbustos, corri. Corri como um bicho ferido. Corri sem voz, mas com o coração uivando na garganta. Ela berrou meu nome. Aquele que eu odiava na boca dela. Eu nem olhei para trás. Só corri. O chão virou lama. A lama virou pântano. Meus pés afundaram, as mãos se agarraram a troncos podres. O cheiro de podridão me engoliu. Quis desistir ali mesmo. Ser tragada pela terra era menos cruel do que Isabel. Mas o destino tem dentes. Um rosnado. 2 olhos amarelos rasgaram a escuridão. Um lobo. Não era cão, não era sonho. Era lobo. Senti o hálito quente quando ele se aproximou. E, sem entender por quê, estendi a mão. Ele não mordeu. Puxou. Arrancou meu corpo do pântano com uma força que não era só de carne, mas de promessa. Dei meus primeiros passos livres seguindo o lobo. Ele se virava, conferia se eu ainda vinha atrás. Eu obedecia, sem fôlego, sem saber para onde. Quando a floresta se abriu, havia uma cabana. Lenha empilhada, fumaça dançando na chaminé. Um homem enorme, de barba selvagem, abriu a porta. Me olhou como se eu fosse um fantasma molhado. "Quem é você, pequena?" perguntou, voz de trovão manso. Apontei para a boca. Nada saía. Desesperei. Vi um lápis esquecido sobre um jornal. Escrevi: "Minha madrasta quis me matar." Fugi. Ele leu.
Olhou para o lobo. Depois para mim. Então tá. Disse, soltando um suspiro que parecia carregar séculos de cansaço. Aqui você tá segura. Chá quente. Roupa seca. Um canto na cama. O lobo dormindo aos meus pés, guardião de um segredo que ninguém mais saberia. Quando o sono chegou, meu último pensamento foi que, talvez, ali eu pudesse ser só uma menina de novo. Sem bruxa. Sem correntes. Sem medo. Mas os contos de fadas, eu aprendi tarde demais, nunca acabam na primeira noite. Eles apenas mudam de forma. Quando acordei, a manhã ainda era cinzenta. O calor da manta ainda abraçava meus ombros, e o lobo, agora tão meu quanto eu era dele, respirava pesado, com o focinho apoiado nos meus pés. Na penumbra da cabana, o homem gigante, que se apresentou como Heitor, mexia uma panela de ferro sobre a lenha. O cheiro de caldo e pão fresco me deu mais coragem do que qualquer palavra poderia dar. Ele me olhou por cima do ombro, erguendo uma colher de pau. Tá com fome? Não precisei responder. Meu estômago falou por mim, num rugido constrangedor que me fez encolher o rosto. Heitor riu baixo, um trovão contido. Então senta aqui, pequena. Como se chama? Peguei o lápis de novo, Lívia. Ele leu em voz alta, mastigando as letras. Nome bonito para uma guerreira. Sabe? Eu também já fugi de monstros. Só que os meus usavam farda e medalhas. Não entendi, mas não precisei. A sopa queimou minha língua e meu medo. Enquanto eu comia, o lobo, que ele chamava de Nero, vigiava cada colherada, como se fosse minha sombra viva. Quando terminei, Heitor tirou do bolso um pedaço de couro, sujo de terra. Dentro, uma chave de metal grosso. Essa chave abre um baú lá no sótão. É o que eu tenho de mais valioso. Se um dia eu sumir, é teu. Mas por agora, quero que prometa que não foge mais daqui sozinha. Balancei a cabeça devagar. Eu não tinha para onde fugir. Além disso, por que correr de quem me dava sopa quente? Nos dias seguintes, a cabana virou um refúgio que cheirava a fumaça de lenha, pele de lobo molhada e chá de ervas. Heitor ensinou a rachar lenha, a costurar pequenos rasgos na roupa, a pescar trutas no rio gelado. Eu não dizia nada, ainda não podia, mas ele falava por nós dois. Certa tarde, enquanto Nero caçava coelhos no bosque, Heitor se sentou na soleira da porta, tirou o boné surrado da cabeça e falou para mim como se falasse com as árvores. Eu sei que ela ainda vai vir te buscar. Não agora, mas um dia. Bruxas não desistem fácil. Meu peito apertou. A lembrança de Isabel era um chicote que queimava até no silêncio. Heitor percebeu. Pousou a mão grande sobre minha cabeça. Mas eu vou estar aqui. Prometo, pequena. E Nero também. Eu queria responder. Dizer obrigada. Dizer que não tinha medo com ele por perto. Mas minha garganta ainda era terra seca. Só ruídos sem forma escapavam. Heitor decidiu que era hora de tentar outra ajuda. Amanhã vamos à casa da velha Aurora. Curandeira. Se há alguém que pode trazer tua voz de volta, é ela. Aurora morava numa cabana ainda mais escondida que a de Heitor, no limite onde a floresta se dissolve no pântano. No caminho, Nero corria à frente, sumindo entre galhos e reaparecendo como uma sombra viva. Aurora nos recebeu com um olhar que me atravessou inteira. Seus cabelos, brancos como teia de aranha, caíam até a cintura. Suas mãos, tortas de artrose, pareciam garras delicadas segurando um cajado entalhado com runas estranhas. Trouxe um presente, Heitor? Ela perguntou, a voz mais velha que o vento. Ele me empurrou suavemente à frente. Trouxe a esperança dela. Se puder, dê a voz de volta a ela. Aurora encostou o cajado na minha garganta. Fechei os olhos. Senti um formigamento quente, uma corrente de algo que não era só ar. Um sussurro dentro de mim, uma memória do som que eu era antes do grito quebrar tudo. Ela ainda tem medo.
O medo é a mordaça dela, murmurou Aurora. Precisa quebrá-lo, criança. Quer tentar? Assenti. Meus lábios tremeram, minha língua pesada como pedra. Abri a boca. E consegui apenas um gemido rouco, que fez lágrimas escorrerem pelo meu rosto. Está nascendo de novo. Disse Aurora, com um sorriso fino. Mas não espere que brote da noite pro dia. Cultive. Cuide. Confie. Quando voltamos para a cabana, eu trouxe comigo um punhado de folhas amargas e uma fé nova. Fé na voz que um dia gritaria sem medo. Naquela noite, sonhei com minha mãe. Ela sentava-se na beira da minha cama, penteava meus cabelos e sussurrava: coragem, Lívia. Coragem é a voz do coração. Acordei banhada de suor, o peito arfando. Heitor dormia na poltrona, roncando como um urso. Nero, ao meu lado, me vigiava com olhos de lua cheia. Foi então que escutei, não fora, mas dentro de mim, um ruído de passos. Algo se movia lá fora, entre as árvores. Um estalo de galho seco. Um rosnado contido de Nero. Deslizei para fora das cobertas, meus pés nus na madeira fria do assoalho. Abri a porta o suficiente para ver, entre a névoa, um vulto. Mulher. Um lenço cobrindo os cabelos. E um sorriso torcido que eu conhecia bem. Era Isabel. Voltei para dentro engolindo o pânico, mas não consegui gritar. Minhas cordas vocais ainda eram correntes de ferro. Sacudi Heitor. 2 vezes. Ele acordou, confuso. Eu apontava para fora, desesperada. Nero rosnava baixo, os pelos eriçados. Heitor espiou pela fresta. Vi a ira crescer naqueles olhos de lobo humano. Fica aqui, Lívia, ordenou. Se ela entrar, Nero sabe o que fazer. Ouvi a porta ranger quando ele saiu. Um trovão abafado de vozes. Primeiro calmas. Depois como faca em carne. Quis correr até ele. Mas Nero se colocou entre mim e a porta, rosnando para mim, como um guarda-costas que não admite traição. Do lado de fora, gritos. Depois, o som seco de um tapa. Depois silêncio. Um silêncio tão pesado que me fez vomitar medo na sala. Quando a porta abriu, Heitor entrou empurrando Isabel pela nuca. Ela sangrava no canto da boca, mas o sorriso continuava lá. Um sorriso sujo de vermelho. Vê, Lívia. Ela falou, cuspindo no chão. Pensou que ia se esconder de mim para sempre? Eu sou tua sombra. Tua maldição. Heitor apertou ainda mais forte o punho em sua nuca. Eu vi seus nós dos dedos brancos de raiva contida. Se fizer qualquer som, eu quebro teus dentes um por um, prometeu ele, a voz mais fria que o inverno do lado de fora. Isabel riu, um som de faca rangendo no prato. Que homem corajoso! Guarda uma criança muda na floresta. Um urso domesticado, é isso que tu é. Eu quis falar. Quis gritar. Mas só tossi um sopro inútil. Meu peito ardia, minhas unhas cravadas na pele do meu pescoço. Heitor me olhou. Naquele instante, vi o medo nos olhos dele. Não medo dela, mas de mim, de perder de novo alguém que jurou proteger. Ela não vai mais te machucar. Disse ele, baixinho, como uma prece. Eu prometo, pequena. Isabel gargalhou, cuspindo sangue nos pés descalços de Nero. Então me mata, grandão. Mas não pensa que mata o medo junto. Ele vai morar dentro dela para sempre. Aquela risada quebrou o que restava do meu silêncio. Senti dentro de mim um vento quente rasgar a garganta. Um som rude, rasgado, brotou como um rugido. Cale-se. Minha própria voz me assustou. A sala congelou. Nero parou de rosnar, a cabeça inclinada. Heitor não respirava. Isabel, por um segundo, pareceu não acreditar no que ouvirá. Então ela riu de novo, mas mais fraca, mais trêmula. Olha só. Ela fala de novo.
Vai me amaldiçoar agora, minha filha muda? Vai me morder? Eu avancei. Pequena, descalça, mas inteira. Minha mão encontrou o rosto dela, um estalo seco de tapa que ecoou na cabana inteira. Você não é mais minha sombra, eu disse, cada palavra um corte no silêncio antigo. Eu sou minha voz. Isabel arregalou os olhos. Heitor a empurrou para fora, como se expulsasse uma praga. Nero avançou, dentes à mostra, até que o vulto dela se perdesse na noite úmida. Quando a porta se fechou, minhas pernas cederam. Heitor me segurou antes de eu beijar o chão. Corajosa, Lívia. Corajosa demais. Eu sorri, entre lágrimas e soluços. E, naquela noite, pela primeira vez desde o grito perdido, adormeci sussurrando para mim mesma: eu sou minha voz. Eu sou. Na manhã seguinte, o sol entrou rachando pelas frestas da cabana, iluminando cada lasca de madeira, cada feixe de poeira suspensa no ar. Eu acordei antes de Heitor, antes de Nero, antes até dos pássaros. Sentei na beirada da cama improvisada, com os pés no chão frio, sentindo o peso do mundo sobre os ombros. Mas agora um peso que eu podia carregar. Toquei a garganta. Ainda doía. Ainda era frágil. Mas era minha. Quando Heitor abriu os olhos, eu estava com um lápis na mão, rabiscando num pedaço de papel amarelado: preciso aprender a falar sem medo. Ele leu, coçou a barba desgrenhada e resmungou. Aprender a falar sem medo é mais difícil do que quebrar lenha gelada com as mãos nuas. Eu ergui uma sobrancelha, tentando imitar o jeito debochado dele. Ele riu. Mas se tem alguém teimoso bastante para isso, é você, pequena. Passaram-se dias. Passaram-se noites. Eu treinava minha voz como quem doma uma fera indomável, uma palavra por vez. Um sussurro, depois outro. Nero, sentado na soleira, escutava tudo, como meu primeiro público fiel. Heitor insistia que eu deveria ir até a Aurora mais vezes. A velha curandeira aparecia às vezes na cabana. Surgia da bruma com suas ervas, sua risada que parecia vento batendo em porta de madeira podre, e sua fé de que a voz era só um sintoma. O verdadeiro veneno era o medo. Foi numa dessas visitas que Aurora me chamou de lado, enquanto Heitor cortava lenha. Menina, disse ela, com aqueles olhos de 1000 invernos. Você acha mesmo que essa bruxa não vai tentar outra vez? Eu engoli seco. Já não precisava de lápis para responder: sei que ela volta. Então você precisa decidir, Aurora apertou meu ombro ossudo. Vai fugir de novo, ou vai ser o monstro que ela teme? Suas palavras ficaram ecoando na minha cabeça até de noite. E naquela noite, sonhei com minha mãe outra vez. Ela estava sentada à beira de um lago, penteando meus cabelos. O medo é um lobo, filha. Você pode alimentá-lo, ou pode caçá-lo. Acordei ofegante. E soube. Nunca mais correria. Um mês depois, Heitor decidiu que era hora de me levar até a vila mais próxima. Precisávamos de mantimentos, e eu precisava ver rostos diferentes, ouvir vozes, sentir que o mundo não era só floresta e pântano. Nero foi junto, como um soldado de 4 patas. A vila era pequena, cheirava a lenha molhada e pão assado. As pessoas olhavam para mim como se eu fosse uma assombração que saíra das fábulas antigas. Mas eu não baixei os olhos. Segurei o punho de Heitor, firme, e encarei cada curioso. No mercado, uma mulher de avental florido se aproximou. Sorriso largo demais, olhos apertados. Essa é tua filha, Heitor? Perguntou, cuspindo simpatia. Ele hesitou, coçou a barba. Eu, sem esperar, respondi. Voz rouca, mas clara. Sou. A mulher arregalou os olhos, recuou um passo, e Heitor riu tão alto que até Nero uivou, feliz. Ouviram? Gritou ele. Minha pequena fala de novo. Naquele dia, voltamos para a cabana com sacos de farinha, um queijo fresco, fumo para Heitor e um nó de esperança apertado no meu peito. Mas nem tudo seria festa. Na mesma noite,
enquanto Nero farejava inquieto no quintal, um bilhete apareceu na porta. Papel dobrado, um laço de fita vermelha. Heitor leu em silêncio, depois me mostrou. Ela volta à meia-noite. Tua voz será minha, de novo. Isabel. Heitor socou a parede de madeira até ferir os nós dos dedos. Eu, por instinto, deveria tremer, chorar, pedir abrigo. Mas não. Rasguei o bilhete. Joguei nas chamas. Chega. Minha voz soou clara, como uma lâmina. Se ela vem, eu espero. Heitor quis protestar, mas meu olhar o calou. Ele entendeu. Eu não era mais a menina que ele resgatou da lama. Eu era meu próprio grito. A noite engoliu a cabana. Lá fora, Nero rondava, um fantasma cinzento de pelos ouriçados. Dentro, Heitor mantinha a espingarda encostada na perna da mesa. Eu estava sentada na cadeira dele, mãos firmes sobre o colo, sentindo o coração bater como um tambor de guerra. Quando o vento bateu, a porta rangeu sozinha. E lá estava ela. Isabel. Cabelos emaranhados, lábios rachados, olhos de ódio faminto. Vejo que minha filhinha recuperou a língua. Ela sorriu, dentes amarelos à luz da lamparina. Heitor se moveu, mas eu ergui a mão. Fica. Deixa que é comigo. Levantei, andei até ficar cara a cara com o veneno que me calou. Senti o cheiro de suor e rancor impregnado nela. Vai embora, Isabel. Minha voz não era alta. Mas era feita de aço. Ela riu, cuspindo perto dos meus pés. Vai me expulsar? Você? Uma rata que eu criei no porão? Por um instante, senti o medo arranhar meu estômago. Mas respirei. Lembrei de Aurora. De minha mãe no lago. Estendi o braço para Nero. O lobo avançou até meu lado, dentes à mostra, rosnado baixo. Você não me criou. Você me ensinou a ser fera. Os olhos dela se arregalaram. Vi um lampejo de pavor. O primeiro. O melhor. Eu vou te levar daqui, menina ingrata. Nem que eu arraste teu cadáver. Foi aí que Nero saltou. Não atacou. Mas rosnou tão perto da garganta dela que Isabel recuou, tropeçando. Heitor segurou o braço dela, firme como pedra. Nunca mais, bruxa. Nunca mais encosta um dedo nela. O tom dele gelou o ar. Isabel esperneou, cuspiu insultos, prometeu voltar, prometeu maldições. Eu apenas sorri. Um sorriso que ela jamais tinha visto em mim, o de quem é livre. Quando Heitor a empurrou para fora, Nero a escoltou até a mata. O silêncio que ficou para trazer a outro, não vazio, mas limpo. Dias depois, Aurora veio. Trouxe ervas, trouxe conselhos, trouxe um abraço que cheirava a casa. Menina, disse ela, mexendo o caldeirão na lareira. Tua voz voltou porque teu medo se foi. Mas o mundo é grande, e as sombras dele, maiores ainda. Vai precisar ser loba, não cordeiro. Assenti, sem medo. Heitor, sentado num banco, fumava em silêncio. Mas eu vi. Nos olhos dele, havia orgulho. E uma tristeza de pai que sabe que a filha cresceu cedo demais. O que vai fazer agora, pequena? Perguntou ele, finalmente. Respirei fundo. Olhei a floresta pela janela. O vento dançava nas folhas, Nero corria atrás de um esquilo, Aurora cantarolava uma canção antiga. Vou ser voz para quem não tem. Respondi. E sombra para quem merece ter medo. Ele riu, tossiu, fingiu limpar algo nos olhos. Então vai, Lívia. Mas volta de vez em quando, para comer pão quente com a gente. Prometi. E naquela noite, escrevi meu nome na parede de madeira, junto do dele, Lívia e Heitor. Uma lembrança de que eu não fui criada pelo medo, mas forjada pela coragem. Meses depois, no vilarejo, contaram histórias sobre uma menina sem medo, que corria pela noite montada num lobo, que enfrentava bruxas,
ladrões e monstros de carne e de alma. Diziam que, quando ela gritava, as árvores se calavam para ouvir. Diziam que sua voz era o eco de todos os que já foram calados. E se alguém perguntasse meu nome, eu respondia, sem sussurrar, sem tremer, sem baixar os olhos. Sou Olivia. Sou a menina que perdeu a voz e virou lobo. E se Isabel ainda rondasse por aí? Que viesse. Que tentasse. Eu tinha meu rugido de volta. E ele era mais forte que qualquer feitiço.